Hello! Hoje a festa é na Golgan. Olé Golgan! Só que antes tenho que ir lavar este carro. A ficar dentro vou almoçar. Agora vou aproveitar e vou almoçar. Um bocadinho de frio. Estou cheio de doenças, eu estou cheio de doenças, dou cá esta doença a toda a gente agora. É aqui. Talvez, eu acho que é isso. E paz. O quê? Estou a jogar aqui? Rami. Queres montar? Não. Não? Queres montar um cavalo? Eu já sou um cavalo. Há uns fartos de palha. É só para enfeitar, não é? Para comer. É. Cordel general durante as festas e aqui com nós. Refeições para a malta que vai a cavalo e para a malta. O Walter e o André arrancaram. Andaste a cantar o fado. É pá, foi quase, foi quase. Boa noite. Só para lá a sopa para a gente ver. Como é que tu sopas a sopa? Tens 10 anos ou quê? Tens 10 anos? És um cachorro! Tens 10 anos, irmão! Outra vez, outra vez! Está quente! Outra vez! O que é isto? Mas quem é que só para a sopa assim? Walter! O Tollipop não anda! O Trollipop não faz ruído! Salta! Carambeque divertido! O meu Trollipop! Sena toc toc! E o seu Trollipop! Faz lá a tua entrada outra vez! Faz aí, entra! Vai. Já estou atrasado! Vamos orelhas de burro! Claro! Orelhas de burro! Sério? Sim! Para! Não, entra! Vem! Para! Isto são horas de chegar! Pessoal, sou eu, o Mickey. Ora, muito bem, vamos lá. Ah, quase que me esquecia. Esqueceste mesmo, completamente. Então, estavas a ver? Vocês também? Outros? Ó, David, onde é que é para ti? Estás a ver? A aguinha. Uma. A aguinha. Xixi. Xixi. Deixar de cabelo. Olha que misturei na água. Teve um bocado ao sol. Não, eu xixi. Eu não sei como é que eu bebo uma talhinha de beirão e a garrafa está vazia. Como é que isso aconteceu? Eu não sei como é que aconteceu. Deve ser. A começar, Golgan. Let's go. Olé, Golgan. Yeah!
diferente em relação ao espetáculo, por causa da cena de mim, mas foi brutal, foi brutal. Foi mesmo bom e bom ano. Espero que cá estejam outra vez. Espero que cá estejam outra vez. Como é que é? O que é que se passa? Então, mas quem ganhou foi o Canocha. Ambrósio, está a ficar preocupante isto. Eu também acho. O que é que se passa? Não faço ideia. O que é que tu andas a fazer? Vem de Inglaterra de propósito. É verdade. É verdade o que eu estou a dizer. É aqui que tu vais às compras. Hã? Vais às compras. Não, são relações públicas lá. É. Sainsbury. Foda-se, não, não, isso não. Não vais tirar a mala ao contrário, pois não? Tira a mala ao contrário. Eia, que bosta, chaval! Olha esta merda. Vingança, pô! Vingança! O Canocha meteu uma poia no tecidinho do meu carro. Agora vinguei-me! Não se faz, amor! Não estás nada bem, pô, não? Estou ótimo. Estou ótimo, por amor de Deus! Eu estou muito bêbado. Estou ótimo, não, o Ambrósio. O Ambrósio está complicado. Já tenho cachorro aqui, acho eu. Há uma battle que o Ambrósio faz com o Canocha nos concertos. Quem perde essa battle paga shots a todas as mulheres que estão presentes no concerto. O Ambrósio, como podem ver, ficou com os shots todos só para ele, não deu nada a ninguém. Olha lá, Ambrósio! Ah, achei maluco. Mataram o Ambrósio na Golgã. O Pepe está-me a dar um abraço. É uma carinha de Madrid. Adoro o Pepe, carinha de Madrid. Estás na câmara, vens aqui à frente da câmara, piscas o olho e fazes pá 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 pá. Atenção, ok? Vai! Vai! Golgã! O que é isso, caralho? O que é isso? Atrasado-me. Vai! O que é isso, cara? Chamado? Oi!